Não aguentei. Tô gravando logo em seguida. Acabei de gravar um, pulei pro outro porque eu quero ver o que tem mais aqui. Mago, bárbaro e o mago com anão, Zismo. 450, né? É pegar o 10, deixa eu pegar aqui. Caronte, Caronte é importante para o Caronte. Mas eu não vou poder ter upgrade mapa, muita vida. Bora ver o que tem pra cá primeiro. Bora dar upgrade nesse teste aqui. Ah não, voar, né? Voar que eu queria dar upgrade. Exatamente. E novamente a gente vai falar com esse cara pra gente conseguir o espaço. Pera aí, vou dar um corte. Pronto. Por quê? Porque tipo, a gente já explorou bastante daquele castelo. Como eu falei que quando a gente explorasse muito, a gente já ia lá. Pronto, esse aqui depois. A gente vai voltar bem a. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Aqui em cima eu quero voltar, cara. Aí. Boss. Peraí, quero dar uma explorada bem aqui rapidão. Não tinha reparado que era o boss ali. Olha. Já achei entrado no boss de cima do segundo boss que eu vou ter que enfrentar. Peraí. Opa, peraí, peraí, peraí. Opa, opa. Olha, tá fudido, tá fudido pra bater. Ai, cacete. Bicho, tipo, o tiozinho com anãozismo, ele é mais fraco definitivamente. Morre! Ele tem só 60 de vida, agora que eu vi isso. Bora continuar. Então já sabe, Shinobi. Paladino. Bora, Paladino, bora. Peraí, peraí. Eu digo que eu posso voar, né? Como é que eu vou? Nossa, não peguei nada. Apertando A no ar, velho. Ah, que legal, cara. Fiz merda. Não peguei o lugar de volta. Olha que mancada, cara. Já tinha achado. Ah, nossa, que raiva. A gente vai ter que explorar tudo de novo. Ai, que ódio. Isso aqui é mais fácil matar. Que ódio, que ódio, que ódio. Tirar. Isso é bem mais fácil de matar. Pelo menos mais esqueletos, mais pra ver aqueles. Que ódio, cara. Pra ver se a gente dá aquela sorte de novo, né? E lembra, vocês têm que lembrar. Ai, cacete, peguei esse tanto aqui de bestão. Vamos ver se vai bem em casa, vamos ver se vai morrer. Bora ver, né? Que vocês. Que isso? Olha! Nossa, ele me prendeu no cantinho! Caraca! Endomorfia, gigantinho, barbarinho. Vou restaurar esse lugar que eu. Tive que dar um corte aqui, bora voltar agora. Será que suga mana esse. Pera aí. Um, dois, três. Não. Peraí. Será que suga. Eu tô pensando. Pera aí, eu tenho muito dinheiro aqui. Não dá pra gastar mais nada esse 180? Será que quanto mais dinheiro eu tiver gastar, mais vai pedir outras coisas. 260, pera aí. 160, 240, 260, pera aí. Ok, bora evoluir vida. Não, mana. Vai. Tem que dar três toques pra ele segurar no ar. Espero que ele não peça mana. Eita, que foi isso? Não, ele não pega, não suga mana. Não entendi porque a questão tá diferente assim. Bug do jogo, não tenho certeza que não é. Olha, mancada. Pera, tira. Meio estratégia, não faz direito. Ai, cacete. Olha que mancada, cara. Será alguma coisa do cara que teve que deixou o castelo assim? Deixa eu dar uma olhada aqui.
Não, não tem nada. Ele é o Shinobi grande, um mago gay e um mago gigante. Não gosto de grande, grande, prefiro o mago mesmo. Apesar de ainda não gostar de mago. Tá. Bora ver o que a gente consegue fazer agora. Bom, voltou ao normal castelo, acho que era pro personagem mesmo. É, cara, eu fiquei triste depois daquele da idiotice que eu fiz. Já tinha achado dois boss, cara. Dois boss não, tinha achado. E eu também nem fiz outro, fiquei de. Opa! Que isso? Ah, eu tava voando, olha! Pera aí. Deixa eu atirar. Nossa, até peguei o dano. Só quero pegar aquele olho aqui. Ai, cacete! Que mentira que eu não te matei com esses golpes. Nossa, o mago é muito fraco. Pra cá. Na verdade, eu devia. Pera aí, pera aí. Olha! Três golpes pra matar um bicho desse? Opa, pera aí. Que raiva, cara, de mago. Que mago tem que ser tão fraco, hein? O Gandalf é um mago legal. Bom, que já peguei, bora continuar indo pra cá. Opa, te vi. Zumbi, eu te vi. Vem cá. Nossa, cara, eu tenho raiva desse quadro, porque mesmo atacando, ele continua girando. Era uma maga, na verdade, tô falando mago. Shinobi, bora usar esse Shinobi aqui. Paradinho, bora lutar com o Shinobi. São definitivamente mais fracos, só não tem crítico, esse que é o problema deles. Entre aspas, né? Porque isso não é tão problema. Coisa de mago, trocar de magia. Bora ver se a gente tem nada pra evoluir aqui no. Não, ixi, 50. Bora ver no carinha. 50, aumenta o ataque. Isso aqui aumenta. Aumenta o ataque, né? 440, né? 150 ou de 150 por um, não tem como comprar isso. Bora puxar procurando. Tem que procurar o boss. Quando a gente achar alguma coisa interessante, a gente salva um mapa diferente do que eu fiz naquela hora. Tô com raiva de mim mesmo. E... Ah não, eu virei pro cara, o jogo não virou. Opa, peraí. Vem cá. Bem, pronto. Olha, o Shinobi é forte, cara. O Shinobi é o melhor personagem até agora, fato. Bem de gol. Nossa, esse é muito bom. Olha, nossa, Shinobi, parabéns, Shinobi. Dá pra transformar até o Shinobi Hokage depois, vou transformar, inclusive vou fazer isso. Vem cá. Pera aí. Vem cá. Nossa, cara, Shinobi. Ai, quase. Ah, não, não te vi. Dá até pena de matar o Shinobi. Eu vou focar. Ai, cacete, eu vou focar em Shinobi. Shinobi é a melhor classe, definitivamente, até agora. Ah, não! Não! Ok. Shinobi, eu quero Shinobi. Não, não importa, eu quero Shinobi. Tem bem aqui. Cadê? Onde é que virou o Shinobi? Loki, Shinobi, pra cá, aquilo. Okay. 350, né? Vai aumentar isso aqui, bora. Vai abrir mais coisa assim. Nada demais. Olha, uma coisa estranha é que esse Shinobi não tem vida. Será que é um golpe e morre? Eu espero que não. Opa, pera. Pera aí. Não, não tinha pensado nisso. Pera aí.
Não entendi esse Shinobi. Vou ficar levando dano aqui. Opa, peraí. Será que tá bugado o jogo? Eu espero que sim. Eu espero que não, na verdade, né? Não tem graça. Tá, bora ignorar também esse diário aqui, meu terceiro. Como é que eu tô indo pra cá? Eu tô indo pro lado errado, mas tudo bem, bora pro outro lado. Não, eu já vim daqui. Aqui pra gente ter como subir? Não, também não. Opa! Eu quero ficar levando dano aqui pra. Ah, eu morri. Eu morri assim, eu só não apareci minha vida. Parabéns pra mim. Mago, mago e paladino. Paladino, né? Pelo menos ele é mais fortinho. Quer desbloquear isso aqui, o que acontece? Não, eu desbloqueio nada. Aí eu sou mais lentinho. Tô indo. Bora ver se a gente acha. Ah. Deixa eu ver mais forte que o paladino, cara. Ai, mancada, eu fui. Eu fui de encontro pro. Oh, cacete, fui. Pera. Para. Deixa eu ver. Ah, tá. Nossa, para. E aí tem que parar de fazer besteira. Bora por cima primeiro. Nossa, que mancada, ele levou dano de bestão. Era um Shinobi, os nomes são bem mais legais. Eu vou pegar o Shinobi agora, eu espero. Só morri pra pegar o Shinobi, tá? Shinobi, o que é que ele tem? Tunnel Vision. No. Não tem visão. Ah! Não dá pra abrir nada com isso aqui. Cara, quantas vezes eu devo ter morrido nesse jogo? Não quero nem ver as estatísticas. Só ver. É o castelo. Não tem nem que discutir, Shinobi melhor disparado. É um saco, leva muito dano dele. Mas eu mato ele com um golpe. Ó. Tem alguma coisa pra baixo que eu não vi ainda. Esse quadro, certeza que ele era. Esse aqui eu levei de dano de besta. Vou voltar pra cima primeiro. Não tem nada. Opa. Vou pegar a moedinha aqui pra não deixar gastar, né? 10 de ouro faz a diferença depois. Calma. Pera. Se eu tivesse gigantinho, eu poderia entrar ali e pegar aquele baú. Vou lembrar disso. Vou guardar esse mapa até eu pegar um. Pelo menos trocar o gigantinho. 180 já é bastante dinheiro, bora saber que tá cá nada. Esse aqui certeza que era, né? Aquele ali também certeza, dá pra ver pelo todo ele que ele é mais clarinho. Opa, pera aí, quase que eu levo dano. Opa, pera aí. Nada pra cá, bora voltar. Tá, já sabe, a gente precisa de alguém com gigantismo. Ou anonismo. Não precisa ser anão. Ai, que mancada, cara! Faltou habilidade aqui. Não tem ninguém com não. Um Shinobi com Glaucon. Ok, 240, 240 mais e aumentar. Será que tem algo pra desbloquear aqui? Tem esse negócio aqui que custa 150, eu lembro. Aumenta. 5 da magia é importante, é a mesma.
Me dá mais vida, é importante ter isso aqui. Ah, sim, claro, salvar o mapa. Pronto. Será que tem um teleporte? Eu não me lembro se tem um teleporte no misto, não. Lá vai ter que andar até o outro lado. Eu vi esse aí, hein? Aqui também eu tô vendo. Subi. Isso aqui eu também tô vendo. Só que eu encostei nele por algum motivo idiota. Matei. Tava te vendo isso aí também. Isso aqui também. Opa. Isso aqui eu também tô te vendo. Pera aí. Eu fui idiotice. Gente, esse minha, peraí, que tem algo por cima. Opa! Ele fica sozinho, nossa, apertado. Não precisa, pensei que eu precisava segurar mais pelo visto, não. Será que eu preciso de alguém com o que seja ou não? Será que eu tô vendo se eu te vendo aqui? Não, tô te vendo com aquele animal. Sai direto. E é aqui que eu queria. Era aqui, era. Não, não é feito. Quase. Nossa. Bora fazer direito. Tem que fazer no tempo certo. Eu fiz no tempo certo. O jogo não pegou. Tô com mais ou menos 20 minutos de jogo. Bora mais uma morte. Burrap, Paladino, Nostálgico e Endomorfia. Vou pegar ele. Esses caras são muito leves. Eles pegam o knockback muito alto. Bora salvar. Decide alguém ou não. Cara, aquele castelo tá tão bom pra mim, eu tô com muita raiva daquele castelo ainda. É muito mapa, compensação. Só que é um problema esse knockback pra trás, ó. Bora direto, bora, depois a gente volta pra pegar esse negócio aqui. Bora seguir nosso caminho. Pera aí, pera aí. Pronto. Ah, o que que eu quero saber? O que eu tô fazendo pra cá se eu quero seguir meu caminho? Para, GR, para. Ai, tá bom. Bom, esse foi o episódio da nossa série de Rogue Legacy. Eu tô gostando muito do jogo, meio eu tô muito incentivado a jogar mais. Mas por enquanto isso aqui, né? Bora terminar esse episódio por aqui. Por enquanto isso aí, se gostaram, clica no gostei, se inscreva no canal pra acompanhar mais vídeos. Lembrando que tem uma lista de produção com todos os episódios dessa série aí embaixo. Falou pra vocês.